Opa, fala! Tudo tranquilo? Romar, Sekiro, vamos continuar. A gente já pegou aqui, já fizemos tudo que tinha pra fazer por aqui, por enquanto. Vamos voltar e ir em direção ao ogro, né? Porque tem o sino pra pegar aqui no caminho para o portão. E pegando o sino a gente consegue fazer oferenda ali no Buda e ir pra propriedade Irata. Pegar mais ferramentas. Eu acho que eu já vou chegar chegando naquele ogro já. Sem dó. Essa parte aqui é melhor fazer com stealth. Só que tem um grandão lá na ponta, um gordão, que ele é perigoso. Alertei a presença. Eu queria tirar esse cara porque esse cara aqui, ele meio que alerta, cara. Solta o alerta. Pra cá. Eles ainda não foram alertados ali, né? Merda. Esse cara aqui tem que pegar. Não saiu do jeito que eu imaginei, mas eu acho que eles estão bem distantes um do outro. Ah, esse rapaz aqui, ele só fica defendendo. Bicho é pentelho. Ó. Ele só fica defendendo. E o outro tá meio Oblivion. Ele tá completamente. Olha lá. Ah, e essa parte aí quem desenvolveu foi a galera do Cyberpunk, que ele deu uma empurrecida ali. Chamaram a colaboração lá da CD Projekt. E aí? Tem uma lojinha aqui em cima, né? Mas antes vamos na moça do Guizo ali. Ele entrega o Guizo, né? Ela, cadê? Amuleto de Guizo do Jovem Lorde, que dá acesso à propriedade. Ela fala até do artesão lá, né? Do escultor. Moeda de grana. Oi! O do galo também tá acertando pela parede. Ah! Ô, Fransoff. Pelo amor de Deus, cara. Ah, tá aqui, tá vindo. O galo tá vindo aqui, ó. Sai. Joga a shuriken no galo. Cadê o rapaz? Aqui. Olha, eu pensei que. Pensei que ia. Que ia matar ele, porque mata os cachorros de uma vez só. Depois você mata o cachorro, mata o galo, né? Mas não, esse galo aí é bomba. Bicho é forte. Ai, tem mais aqui. Aqui é o filho da senhora que tá ali, que deu o guiso. Ele dá uma grana, né? Acho que ele dá uma grana ali. Eu vi ele dando, tipo, parece uma bolsa de dinheiro ali. Não, não. Tem a lojinha ali em cima, mas eu vou primeiro. Porque tem um cara de canhão lá na ponta.
Vamos primeiro limpar, depois vai na loja. Não, dá pra ir por aqui, né? Ah, agora já era, agora já desci. Eita, pega esse cara aí, ó. Pólvora negra, isso aqui serve pra poder fazer upgrade de alguma coisa. Material usado em melhorias alquímicas de ferramentas prostéticas. Pronto, tá aí, já respondeu. O esquema aqui é pegar o mais forte, vai ser esse cara aqui. Não, pode vir, pode vir, pode vir, só tem esse. Ok, tem alguns itens ali. Eu não lembro como é que pega aquele treco ali. Aqui, ó. É a oferenda. Esse cara que ele vende uma ferramenta. Vamos passar aqui. As bombeiras. Eu tenho dinheiro. Eu tenho dinheiro. Vamos comprar logo. Vamos comprar logo. Aqui no inventário. Eu tenho quanto? Eu tenho 271 ali. Ah, então com 3 bolsas já vai. É a bombinha. Ele vende outras coisas também, açúcar que aumenta, reduz o dano da vitalidade, umas pastilhas. Mas é isso aí mesmo. Ali, ó, tem como ir ali, mas eu não me lembro onde é que estão as quedas. É mais ali na frente. Opa! Aqui. Esfera. Aí daqui, isso, dá pra poder pular ali na frente, ó. Sucata de ferro. Ela pode ser usada como material de base para melhorias de ferramentas prostéticas. Isso. Eu meio que tenho uma avançada aqui. Será que eu consigo? Consigo. Eu já vou aparecer lá na frente. Na real, aquele templo que tem aqueles bichos sem cabeça, acredito eu. Rapaz, eu não tô muito confiante naquele jump ali não. Mas acho que tem que ser aquele jump ali mesmo. Não tô muito confiante nesse jump aí não. Tá valendo. Isso. Vou repousar não, quando vai voltar tudo. Tem um NPC aqui embaixo que ele dá uma... Aí. Ele dá uma... Tipo uma missão. Não, destrava uma série de missões com ele. É o cara que tá... É o ladrão. E ele tá vendendo informação. Dá pra comprar duas vezes. Ele cobra 10 primeiro. Aí ele vai falar sobre... do que aconteceu mais ou menos lá na propriedade Hirata. Só que tem como comprar dele de novo? Deixa eu passar. Comprar informação. Aí ele vai falar sobre o cano flamejante, que é a ferramenta. Esse diálogo aí é fera. Uma anotação e falar... Isso. Ele vira uma loja depois e esse cara tá conectado com um outro NPC lá da frente. Que é... Lá do templo.
É. Dá pra rolar uma. Rola uma missão depois. Cara, já vou chegar chegando esse ogro aqui, cara. Não vou pegar esse cano flamejante, não. Com a ferramenta cano flamejante, ele fica bem mais easy, com certeza. Vamos tirar esses caras aqui. Aí. Eu não tenho ponto, eu não tenho como colocar o Mikiri ainda ali. Acho que eu nem recebi o texto de Shinobi ainda. Aí arrasa o ogro. Esse cara, ele vai dar uma estocada. Mas tem uma mãe aqui, né? Lá no... Ah, é o garrão. Aí, lá no meu playthrough de PlayStation 4, eu não fiz essa mãe. Eu acabei matando ele na raça mesmo. Não é bem uma mãe, aí ele... Ele meio que sai de combate. Oh, olha só onde é que ele caiu lá, olha só onde é que ele caiu. Vamos tentar tirar ele, tá num lugar muito ruim. Ele caiu ali no buiaco, de vez em quando aqui, ele fica aqui, ó. Paradão aqui na escadaria, aí é facinho. Ali eu acho que vai ser complicado, mas tá valendo. Aí quase é um pouco complicado, na verdade. Porque não tem muito espaço ali não, cadê ele? Olha onde é que ele caiu. Cara, os golpes deles são demais, velho. As voadoras de dois pés. Esse bicho é muito foda, velho. Concentração. Ah! Maldito. Ai, me jogou lá. Ah! É, dá pra dar uma bisbilhotada aqui? Porra, cara, tá explicado o que é ali. Não, é um lugar muito bom pra brigar com ele. Se ele se agarrar, já é. Basicamente. Basicamente já era. Tentar fazer mais uma vez aqui. Aí agora ele vai pra escada, olha lá, agora ele vai pra escadaria. Aí da escadaria é melhor. Olha lá, ele ficou parado, ele fica parado olhando por um lado ali, acho que dá pra passar aqui. Bem de boa que o lobo é cabuloso, mega stealth. É isso. Isso, aí dá pra fazer o Mega Jump aqui. Brincou, ogro. Opa!
Aê! A primeira não valeu, tava só testando, pegando a manha do bagulho. Duas contas de oração. E um remédio shinobi de nível 1, aumenta o efeito dos itens de cura. Pô, mas ele caiu, foi logo ali naquele canto, ali, aí complicou, ali complicou. Esse vestígio aqui, essa galera deve ter morrido pra ele, deixa eu ver. 2 segundos? Trinta segundos. Ok. Vamos seguir aquele cara ali. O que que ele tá fazendo? Peguei aqui o monocular. Ele tá cortando caminho ali, hein? Ele tá cortando caminho. Mas eu não tô dando conta. Pera aí. É, ele tá cortando caminho aqui. Tem um tipo um aqui. Açúcar. Ali naquela caverna ali é onde tem o sino e tal, né? Não? Antídoto, grama divina. E aqui naquela caverna ali, acho que a gente tem aquele. O sino maligno com o cavaleiro sem cabeça e tudo mais. Fora isso, qual que é o objetivo de fazer esse. Esse jump? Esse corte de caminho? Isso, aqui é o cara. Aqui onde tá o cara. É. Ele ficou escuro. Olha lá, o cara sem cabeça, onde tem um sino. Vai dar no outro lado. Mas eu não vou aqui agora não. Aqui agora não. Vai dar no outro lado isso aqui. Essa é uma das entradas, então. Essa seria a saída, na verdade, né? Depois do general ali, antes do general, na verdade, saindo aqui, tem uma descida que vai dar no mesmo lugar, na mesma caverna ali. Tem uma galera aqui. Antes, não, antes de antes de ir pra frente nesse lugar aqui, tem uma semente. Vamos na propriedade irata. Porque pegar, tem duas ferramentas, três ferramentas lá de cabeça. Eu lembrando que é a pena, o machado e o cano flamejante. Aí vamos falar lá com o Buda, fazer a oferenda no Buda e ir pra lá. Eu também, se eu for dar, né, se eu for engajar naquele bicho lá, eu vou tomar coco, certeza. Vou tomar coco, tem muito tempo que eu não luto contra ele. E tem um item que é o confete, que usa pra poder dar mais dano. Vamos entregar aqui a semente pra Emma. Entregar a semente. Foi pra 3, né?
Ah, isso é pra poder entregar pro Buda. Pô, o rapaz aqui, eu tô com, não tô com level 2 ainda. Ele ainda não me deu o texto esotérico? Tá aí, texto esotérico Shinobi, pra poder comprar as habilidades. E eu posso... Sim, vai aparecer agora algumas habilidades pra comprar lá. Vou fazer oferenda. E a gente tem a bombinha, vamos colocar a bombinha. Isso aqui é mais contra animal, não? Animal é que responde melhor esse negócio que é. Cadê? É, tipo, cavalo, um mega gorila lá na frente, né? Vamos ofertar.目をつぶり、鈴の声を聞いてやるといい。その鈴の音が呼び覚ますじゃろう。眠っちまってる。 Três anos atrás, vou repousar para poder pegar isso aqui, as habilidades também. Ali encheu. Mas eu só vou... Tá aqui. Esse aqui que eu quero, ó. Contra-ataque Mihiri. Esse aqui é fundamental, cara. Tem que ter isso aqui. Tem uma cacetada de inimigo que usa esse tipo de golpe, que é a estocada. E não é só estocada de lança, não. É estocada de tudo. Qualquer golpe, tipo, se o cara vier com a espada e pra te estocar bucho, você pode usar. Se o cara vier com um pé e dar um chute, você pode usar. Então é muito útil mesmo. Opa! Onoshi, Fukuro no Zengare ka? Nani ga atta? Zoku tomo ga Mikosa. Ima wa? Nani? Oshie. Ryu. Ryusen mo 3年 mae ka? Ah, o lobo, ele... Beleza. O lobo, ele meio que... Fica meio confuso aí, né? Porque é tipo o passado. O player também fica meio confuso, porque a gente voltou no tempo. Ele tá trazendo as coisas do passado pro presente. Mas tem que tentar se desligar um pouquinho dessa lógica, né? Ih, caceta. Ah, vou chegando nesse rapaz aí. Opa, já deu tempo ainda, cara. Eu olho, tem uns levadas carpa. Cara, eu acho que as carpa, o melhor a se fazer é voltar pra poder pegar isso aí. Depois que pegar a habilidade de andar debaixo d'água. Acho que vai ficar melhor. Eu não vou esquentar a cabeça, não. Esse é o cara que vende. É um dos caras, na verdade. Aí. Mais uma. Escama de carpa. Escama da carpa do tesouro. É, ele... O importante que eu lembro é a máscara. Eu só não lembro o que é que ela faz, mas é importante. O texto aqui, que é a habilidade... Reduz o avanço de queimadura, grama divina, enfim. Dá pra comprar tudo, eu acho. Tem outro vendedor também. O esquema é... É pegar a habilidade que anda de barra d'água e...
em tudo quanto é rio desse jeito aqui, ó. E procurar elas, que tem um monte. Vamos pegar o rapaz ali. Tem cachorro. Cachorro é só... É, shuriken. Shuriken a gente vai na mesma hora. Quase pegando ali, nível 2. Nível 2 não, né? Porque não tem nível no Sekiro. Consegui o segundo ponto de habilidade. Na real, esse sistema do Sekiro é... É tipo os hack and slash mesmo, né? Com a árvore de habilidade, você vai matando os inimigos e vai ganhando os pontos e gastando nas habilidades. E cada jogo bota um nome meio que diferente, né? No lugar de botar XP logo direto, né? Não é XP o nome? Não, é ponto de habilidade. Não. É ponto de habilidade. Eu acho que é. É porque o lobo ele não sobe de level. Não. Não tem isso, não tem essa progressão. Ah, vai pra bosta aí, oi. Você me viu, foi? Não, eu vou fazer o... Ai, velho. Ah, maldito. Deixa eu comprar o bagulho aqui. Isso. Essencial, essencial. Inclusive vai ter até um... Oh, reposei e sumiu lá. Vai ter até um... Uma opção lá no treinador, lá no rapaz lá, no morto-vivo. Pra poder treinar esse golpe aí. Muito bom, ninguém me viu. Cara, deixa eu usar a pedrinha. Ô, caceta. Que burro, velho. Tomei a porra da cabaça sem querer, velho. Ah, aí veio todo mundo. Ah, sim, claro, né? Venha, venha, venha você. Não, ele vai me ver antes, eu acho. Ah, não pegou. Mas foi o suficiente, né? Foi o suficiente, foi o suficiente. Óleo, bastante óleo. É, essa sessão aqui, eu sinceramente, pra pegar no stealth ali, eu acho que é difícil. Pelo menos eu não enxerguei uma forma fácil de pegar todos eles sem... Ai, já me viram. É também que nem uma gazela pulando pelos telhados, né? Cadê o cara? Ah, esse é o cara do machado. Ah, é vazado. Stealth pra quê? Já chega chegando. Opa, tem. Ali, ó. Já chega chegando, vai. Cara do machado aqui, ele... Ó! Oh!
Maldito vai estar chutando terra na minha cara. Não pode não. Oh, eu tô perdendo lock. Ai. Ele ficou preso na parede. Essa parte aí foi em colaboração com o pessoal da CD Projekt. Acabou bugando ali. Acabou dando bug, né? Porque ficou cyberpunk o bagulho. Ficou meio preso ali. Meio doidão. Sete segundos. O rapaz matou todo mundo em 7 segundos. Não, ele fugiu. Ué, não entendi. Ele gravou um vestígio aqui? Por quê? Tem alguma passagem secreta ali? Vamos lá pra onde ele foi. Passagem secreta? Não, não tem. Não lembro de passagem secreta aqui. Essa parte aqui também é meio complicada de não ser visto. Porque tem cachorro. Ó, oh, cachorro filho da puta já viu. Pô, eu não tô vendo é o cachorro. Ah, ele tá aqui, ó, velho. Ele só alertou, na verdade. Ah, ele me viu. Maldito. Eu não tô conseguindo subir. Todo mundo me viu agora, tá tô na bosta. Os mais perigosos ali, será que dá. Ah, eu não. Véi. Todo mundo me viu aqui, fodeu. Vai dar? É muita gente. Dá o retreat, dá o retreat, ô. Isso. Olha, ele morreu só na vitalidade. Meu Deus do céu. Tá faltando uma ainda. Cadê? Ah, tá ali. Não, sai do meio do fogo aí. Aí. Muito bem. Não foi muito bem, mas deu certo. No final das contas. Tá aqui o cano flamejante. Pra poder... Esse daí que seria o baú pra poder ir contra o ogro. Que, véi, aí... Você dá o primeiro stealth nele. Cai na cabeça, né? Então você fica usando esse cano flamejante aí que ele não faz nada. Ele tem medo do fogo. Mas eu fui no modo... Mestre Shinobi contra ele. E já vai ficar daquele jeito. E tem uma outra ferramenta logo ali, que é o machado. Mas vamos... Opa!
Ixi, peraí. Aí. Esse cara aí dá a dica, ele fala que tem um machado. Ele fala que tem um machado no templo. Já vamos abrir o atalho aqui. E, na verdade, nós vamos fechar o vídeo por aqui, né? Pra não ficar muito grande, o machado tá logo ali, mas... No próximo vídeo a gente continua na propriedade Irata. Daí já vai rumo a... Dá pra matar o caçador. Tem um caçador ali em cima. É. Eu acho que ele vai dar uma conta de oração. A terceira. Aí dá pra voltar e pegar a quarta conta de oração. Logo ali depois do ogro. Aí já dá um upgrade. Naquele esquema, dá sempre uma olhadinha na descrição do vídeo com os links fera lá pra poder dar força pro canal. Na seção de comentário fixado. E a gente se fala na próxima. Um abração, falou, tchau.